hora do bom e velho rock and roll. E quando a gente fala desse estilo musical em Curitiba, olha, essa casa tem nome, tem história. Eu tô falando, lógico, do Crossroads. Aqui do meu lado, nosso amigo Ali. Ali, vamos falar um pouquinho. Aqui na Iguaçu tem o Cross. Tradição. Quantos anos já tem essa casa? Agora, em julho, 14 anos vamos fazer. Nossa, 14 anos. Gente, é muito difícil isso, olha. Não é pra qualquer casa noturna, não é pra qualquer bar. 14 anos e detalhe, sempre cheio, lotado. E tem um pessoal realmente que faz isso aqui. Eu brinco que assim, ó, é mais do que o público fiel. Eu chego a brincar que aqui já se torna uma religião. Porque Crossroads, quem frequenta, gosta e vem sempre, né, Ali? Exatamente. A gente tá aí há 14 anos, né? Fiel ao rock and roll, eu acho que o grande sucesso é isso. É você focar num objetivo e seguir ele até o final. E é isso que a gente tem aqui no Cross. Com certeza o nosso som é um dos melhores de Curitiba, sem dúvida alguma. Assim como as bandas que tocam aqui também. Hoje em dia a gente está abrindo de quarta a sábado. Acompanhe no Na Moral que vocês vão estar sabendo mais sobre a programação. Também podem dar uma olhada no site do Cross, crossroads.com.br, no Facebook, no Twitter. Então vem muita novidade por aí agora, principalmente em julho, que é o mês do rock. A gente ganhou mais uma vez, agora em 2011, o prêmio de melhor bar de música ao vivo de Curitiba, segundo a revista Veja, graças ao trabalho de todo mundo, ao trabalho da equipe. A gente agradece aos clientes, aos parceiros e convida a todos os que não conhecem, os que já conhecem e faz tempo que não vêm, estão com saudades do bom e velho rock and roll, que retornem e venham aí, que vão ser muito bem recebidos. É isso aí, é o Na Moral mostrando o melhor do rock and roll. Para você, Crossroads.